tomar um banho agora. De leves. Uma chuvinha tá de leve também. Como que a gente desce essa capinha? Jaqueta na sacola. E meu sapato. Ai. Cuidado e atenção, muita chuva, muito molhado. Hoje choveu muito, alagou muitos lugares em São Paulo. Ai, tá bom. 8:55 da noite. Vamos embora, vamos pra casa descansar. Obrigado, meu Deus, obrigado por mais um dia, obrigado por tudo. Hoje é quarta-feira. Quarta-feira, hoje é 25, né? É. 25 de fevereiro de 2015. 8:57. Mais uma vez eu ia sair mais cedo. Hoje choveu, hein? Nossa senhora, hoje choveu. Choveu muito. Tem 500. Ah, tá. É novo, será? 500 metros. Não tô lembrado do radar ali. Lá no tribunal, lá é velho, mas é novo, né? Faz tempo que tem radar lá, mas os caras procuram os novos, que pega a moto também agora. É isso mesmo. E o baú tá aqui, baú velho de guerra. Radares, radares. Depois, né? Depois você deu! Cedeu depois, seu! Ah, agora ele não viu, né? Desculpa, tá? Olha no retrovisor que você vê, caralho! Dando farol alto, ele não viu? Ah, tomar no cu, mano. Desculpa aí, galera. Mas infelizmente os motoristas profissionais, que se dizem, né, profissionais, a maioria são os piores. Motorista de táxi, de ônibus, até motoboys são os piores. Muito, né? Infelizmente. Tá bom, vamos embora. Vocês viram? Depois que ele fechou, ele ligou o pisca. Não, dei pisca. Deu depois. Deixa pra lá. Uhum.
fechar a viseira, né? Porque tá ligado, né? Se puxar a saga é foda. Viseira tá um pouquinho aberta. Trabalho dos caras, né? Tá bom, também 9 da noite, né? Tem que estar mesmo. Os vidros tudo embaçado. Os caras acham que dá e vai, não tá nem aí. Eu não preciso fazer esse barulho, não preciso de escândalo. Não, é só deixar aí. Mas eu tô ciente, não vou. Eu freio antes, eu não vou, graças a Deus, né? Mas eu faço barulho mesmo, eu xingo mesmo, por quê? Pra pessoa se tocar, caralho, tomar cuidado. Foda. Foda. Pode me xingar. Tem que me ouvir, tem que me ver, mano. Pelo menos eu faço por onde, né? Por onde me ouvir e me ver. Agora o auto ligado aqui, ó. Direto piscando. Barulho também, pode xingar. Se eu tivesse de carro eu também xingava. Se passasse um louquinho com um barulho desse. Mas eu não tô de carro, eu tô de moto, né? Eu tenho que me apresentar, ele, né? O pessoal tem que me ver e, ou me ouvir, um dos dois, né? Eles têm que me ver de algum jeito. Entendeu? Semáforo, cadê? Vambora. Tá tudo escuro, hein, galera? Aqui pra minha direita. Jardins, tudo escuro. Sem luz. Breu total. Aqui pra cá já tem. Cabeça. Ai, caralho. Desvira, doido. Aqui não tem buzina, não. Ah.
escape mesmo. É, lá atrás tava bom, mas aqui, ó, terrível o trânsito, terrível. Xinga, olha. Dá espacinho, taximen, tá achando ruim? É só deixar o espacinho no corredor de moto, só. Só isso. Espacinho pra gente passar só. Aí não precisa você ficar bravinho, né? Porque eu não vou precisar fazer todo esse barulho. Aí, mano, presta atenção aí nas faixas aí. Sete, 22 graus. Lá em cima tá quanto? 12 graus, você tá é doido? Olha os PDS, não tem? Então vamos embora. Ah, aqui tá bom, que bom. Fechou o farol. Ixi, não é nem CT que tá aí hoje, é logo a polícia de trânsito, a polícia militar de trânsito. Deve ter acontecido alguma coisa ali, né? O maninho tá tentando explicar alguma coisa pros polícia. Deve ter tido acidente, quando tem acidente que eles vêm. Trocando uma ideinha. Ai, passa o vermelho, trouxa. As polícia vai logo pegar sua placa. Fica aí, taxime. Trânsito total. É muito carro, é muita moto, é muita chuva. Isso é São Paulo. Olha lá, ó, pra lá. Ei, raposa velha, tudo parado, meu Deus. Meu Deus, muito cuidado. Muita atenção, vamos embora. Astra, Astra, fica de boa aí. É Astra, não, é Cobalt. Eu acho. És um Chevrolet pisca-pisca. Olha o outro pisca-pisca lá. Beijou, beijou. Relaxa aí, mano. Desliga isso aí. Desliga esse pisca-pisca aí, maluco. Curva, curva. Thank you.
S10, S10, hein? Porra! Tá muito molhada a pista aqui, hein? Olha! Olha, mano! Muita água, muita água! Molhado, o celular ainda tá ligado. Ai, meu Deus. Olha o 90. Caralho, filha da puta, vá se fuder. Você vai ou não vai, seu viado? Agora ficar no meio é foda, né, mano? De faixa, seu viado. Porra, mano. Vai andar mais rápido não, mano. Não vai adiantar muito não, pô. E eu tô piscando, tô avisando, o cara vem, né, mano? Metros? E esse daqui? Você esqueceu, Waze? Ah, no Waze só tem aquele da frente, hein? Moio! É que esse daqui é novo. Novo entre aspas, né? Já tem uns... Deve ter alguns meses aí já.
ideia. Tem ideia, tá com ideia de mudar pra... Onde ele tá, mano? Tá lá, mano. Lá no cu, viu, meu? Dormindo, mano. Não tá vendo a faixa, não. É japonesa. A japonesa tá com os olhos fechados. Vamos abrir os olhos aí, japonesa. Muita água, olha. E aí, relaxa aí, meu Deus, obrigado por tudo, obrigado por mais um dia. Muito obrigado, meu Deus. Estamos chegando, galera, graças a Deus. A chuva é embaçada. Os motoristas estão cansados, mau trânsito, vidros embaçados, vidros fechados. Eles não ouvem e não nos ver, né? Como normalmente, é complicado. Me desculpe aí se alguém acha que é excesso, uma xingada, um barulho a mais, mas é assim que a gente, né? Lógico que eu não indico, não falo pra ninguém fazer isso. Quero ver subir ali, vai ficar derrapando. Não indico ninguém fazer isso, andar assim. Eu não tô falando que eu ando igual louco, igual ou certinho ou errado. É o jeito que eu ando, né? Mas indico. Fiquem com Deus, um abração do Dudu, uma boa noite. Obrigado por me acompanhar. Valeu, tá? Valeu!